Existem muitas pessoas que são acometidas pelo bruxismo do sono. Ele não deve ser considerado como distúrbio, mas sim como um comportamento funcional, que pode ser fator de risco ou proteção, com consequências clínicas graves para os músculos da mastigação. Ele promove diversos problemas, como cansaço muscular ao acordar, dores na face e ruídos audíveis de apertar e ranger os dentes. Esse estudo teve como objetivo responder se o grau de severidade do bruxismo do sono prejudica mais a função muscular. Participaram 34 pessoas. Todas tinham idades e pesos pareados, além de haver equilíbrio entre o gênero masculino e feminino. Todos apresentaram indício prévio de bruxismo do sono, por causa de relatos dos parentes sobre ruído de ranger os dentes durante o sono. Para comprovar o fato, foi realizado o exame de polissonografia, considerado padrão ouro. Depois foi utilizado o bite strip durante 3 noites consecutivas para determinar o grau de severidade do distúrbio do sono, leve, moderado ou severo. Os dados do teste dividiram o grupo entre leves, com 15 pessoas, e severos, com 19. Após isso, as 34 pessoas foram encaminhadas até a FORP-USP para realizar o último teste. Esse teste foi a eletromiografia, um exame que detecta a atividade elétrica dos músculos. Durante o teste, a pessoa tinha que ficar relaxada, com a coluna ereta e com as mãos apoiadas na coxa. Esse teste utiliza eletrodos dos músculos masseter e temporal, os mais influenciados pelo bruxismo. O paciente deveria realizar 4 tarefas mandibulares: repouso, realizar lateralidade direita e esquerda e protrusão. O resultado do último exame mostrou que os pacientes com bruxismo do sono severo são os mais acometidos com atividade elétrica muscular elevada. Isso demonstra reação negativa no sistema mastigatório. O que se pode concluir é que as pessoas com bruxismo do sono severo têm fragilidade funcional e aumento da atividade elétrica nos músculos masseteres e temporais.